Olá meus amigos e minhas amigas, eu espero que todos vocês estejam bem, se cuidando, ok? E muito obrigado pela companhia de vocês. Para você que não é inscrito no meu canal, não curtiu a minha página Telia Dayane Margarida no Facebook, não me segue ainda no Instagram, eu peço que por favor que você compartilhe esse vídeo, que você deixe o seu like, tá bom? Isso me ajuda muito no meu trabalho. Eu, hoje eu tô utilizando o barbante fio 6 e agulha número 3 e meio para fazer essa flor puff. Eu inicio com cordão de seis correntinhas. Na primeira correntinha, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Tombo meu fio para já ir escondendo e subo uma duas correntinhas só para dar altura. No mesmo, aqui nesse espaço que se formou desse círculo, eu vou fazer 12 pontos baixos. Um, dois, três. Quando eu terminar, eu retorno com vocês. Terminei aqui meus doze pontos baixos. Contem para ver se tem 12 mesmo, tá? Vou vir aqui no meu primeiro ponto baixo, desprezo essas duas correntinhas aqui e vou fazer, ó, ajusto meu fio, um ponto baixíssimo, assim. Agora eu vou subir uma correntinha só para dar altura. Vou vir no mesmo espaço e vou fazer um ponto baixo. Assim. Vou fazer três correntinhas de espaço. Vou pular um ponto baixo da base, no próximo eu vou fazer um ponto baixo. Novamente três correntinhas, pulo um ponto baixo da base no próximo um ponto baixo. E vão ter no, é seis argolinhas. Nós fizemos duas, faltam quatro. Vou terminar aqui as minhas retornei aqui. Tem três correntinhas, vou pular esse ponto baixo. Vou vir nesse primeiro ponto baixo que nós fizemos na carreira e vou fechar com um ponto baixíssimo. Venho aqui dentro e vou fazer mais um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir três correntinhas e vou fazer assim agora, olha. Laço meu fio, venho aqui dentro, puxo uma laçada e seguro. Novamente, laço meu fio, coloco a agulha aqui dentro e puxo. Tem duas, duas vezes, nós vamos fazer seis. Laço, puxo mais uma laçada, essa é a terceira. Novamente, quatro cinco e seis. Agora que eu fiz seis, eu puxo uma laçada e vou passando devagar aqui dentro, olha, e puxo tudo de uma vez, ficando assim. Agora eu vou fazer três correntinhas, uma, duas e três. Assim, vou vir, dou uma chegadinha. Pros lados, nesse ponto que nós fizemos puff, vou vir no mesmo espaço e vou fazer um ponto baixíssimo, desse jeito. E puxo aqui, sempre ajustando, vou mostrar como é que fica a primeira pétala, que fica assim, ó. E nós vamos fazer seis pétalas iguais a essa. Sem correntinha nenhuma, eu passo para cá com um ponto baixíssimo novamente, sempre, ó, ponto baixíssimo. Subo três correntinhas e vou fazer seis laçadas iguais a essa, ó, uma, duas, segura bem aqui. Três, quatro, cinco. E seis laço meu fio e tiro tudo com muita calma para passar aqui, olha. Passou, não deixa essa laçada ficar muito grande aqui, ela tem que ficar assim justa, olha. Agora eu venho e faço uma correntinha, duas correntinhas, três correntinhas. Percebo que a laçada não pode ficar larga, tá? Senão vai ficar com aquele buracão aqui no meio. Ajusta para pro lado o fio, vem no mesmo espaço e faz um ponto baixíssimo. E ajusta de novo, sempre ajustando. Vai para a próxima argolinha. E volta a fazer o mesmo procedimento. Nós vamos ter no total seis pétalas. Eu vou terminar as minhas seis. Então eu retorno para gente finalizar a florzinha. Pessoal, eu retornei aqui com vocês, ó. Eu fiz tudo, fiz as três correntinhas, fechei com ponto baixíssimo. Agora, eu vou vir aqui, vou soltar, dou uma laçadinha assim a mais, ó. Eu solto. Não tem aqui, ó, o ponto, baixi, o ponto baixíssimo que nós fizemos? Eu vou vir aqui, ó, dentro desse ponto baixíssimo, percebam, ó. Tá? E vou trazer essa laçada. O ganchinho da minha agulha está para baixo. Eu vou puxar essa laçada aqui pra dentro, ficando pro avesso da florzinha. Levo meu fio, olha. E agora aqui eu vou fazer uma correntinha só para travar. E aqui eu vou cortar o meu fio para já ir escondendo. Não precisa cortar muito grande, pode ser pequenininho. Vou esconder aqui e já volto para mostrar. Vou esconder filmando. pois a minha agulha de tapeçaria, que fica mais fácil. E vou esconder aqui por detrás desse ponto puff. Puxo, pulo uma laçada assim, olha. Não sei se está dando para vocês visualizarem. Para travar o fio, e volto novamente pelo mesmo espaço e puxo venho aqui puxo para dentro e é só isso depois é só cortar o excesso porque o fio não vai soltar ó. assim faz aqueles as, as, ajustes aqui corta o excesso e tá pronta a nossa florzinha. Eu fiz também com linha Anne, olha. Colei aqui uma meia pérola. Deixa eu mostrar pra vocês. Para quem tá iniciando, quer fazer essa florzinha, é ótimo. Ó, essa pérola aqui que eu usei, ó. Meia pérola. Se eu não me engano, essa é o tamanho 14, se eu não me engano. 10 não é não porque ela é pequena, para 10. E colei aqui. Tá com cola de silicone da sua preferência. Eu gosto de usar essa marca Tech Bond aqui, que ela nunca me deixou na mão, não tá? E aí você pode colar uma meia pérola aqui. Você faz com barbante, com linha. Não esqueça, por favor, de deixar o seu like, de se inscrever no meu canal, curtir a página. É muito importante, tá bom, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado dessa vídeo curta. Mas bem eficaz para nossas aplicações aí no crochê, tá bom, pessoal? Muito obrigada pela companhia e até a próxima!